Olá pessoal, neste vídeo mostrarei para vocês esta luminária da Zen Smart. Esta é uma luminária 9 watts Zigbee 3.0 da plataforma Tuya, conecta os aplicativos Tuya Smart ou no Smart Life. Vou mostrar para vocês o passo a passo aqui de como fazer a instalação e a integração no aplicativo. Bora pro vídeo. Antes de começar esse vídeo, eu peço, se você ainda não é inscrito aqui no canal, que se inscreva e também me siga no meu Instagram. Eu deixo o link na descrição do vídeo. Caso tenha interesse em comprar esse produto, eu vou deixar o link aí abaixo também, beleza? Como já mostra aqui na caixa, esse produto é 220 volts, então se atente a isso, tá? Se você colocar em 127, não vai funcionar. É uma nota de 9 watts, esta é na cor branca, mas tem várias outras cores, beleza? E olha só, um design bem bacana. É uma luminária de sobrepor. Ainda alerta aqui, 220 volts, Zigbee 3.0. Vem com os fiozinhos aqui para fazer a conexão. Para você fazer a instalação é bem simples, ela é rosqueada, tá? Você pode tanto retirar essa parte de baixo aqui, ó. Você retira por aqui, rosqueada, coloca uma chave e gira. E aqui por cima também. Retira essa parte central, aqui está a parte dos LEDs. E verifica a furação aqui, ó, onde encaixou certinho. Ó, tá vendo lá do outro lado? E coloca o parafuso aqui. Tem os pontos aqui também, ó, dá para ver, ó, do outro lado já sai aqui nesta furação. Depois só vim e rosquear. É uma luminária RGB CW, onde você tem individualmente os LEDs coloridos do branco frio e do branco quente. Dá para você fazer a dimerização também, isso é bem bacana. Eu vou fazer a instalação dela aqui, a gente adicionar ela no aplicativo para você ver o funcionamento. É uma lâmpada Zigbee, ou seja, obrigatoriamente você precisa de um hub para fazer a integração. Esse aqui é um hub Tuya, também Zen Smart. Fiz a ligação bem simples aqui, só para mostrar o funcionamento. Está ligado com o plugo vago 221. Os dois conectores aqui, basta colocar na tomada. Então ligada, pode ver que ela não está em modo de pareamento. O que você vai precisar fazer? Ligar e desligar ela na tomada por 10 vezes. É isso mesmo, 10 vezes. Pronto, ela entrou em modo de pareamento. Vamos clicar aqui no hub que vai fazer a adição dela. Adicionar subdispositivo. Perguntar aqui, o LED já pisca. E aí pode ver que ela já encontrou aqui. Basta clicar aqui em concluído. Já tem o nome aqui. Se você quiser alterar esse nome, pode alterar. Eu vou colocar como Zen Smart 1 para a gente ter os comandos de voz. Concluído e concluído novamente. E aí já apareceu aqui. Então já tem as cores aqui. Então está no branco frio. Posso alterar aqui para o branco quente. O branco frio é 100% e o branco quente é 0, tá? Então, se você fazer alguma rotina, só lembrar desses pontos aqui, tá? Se eu quiser personalizar uma, basta clicar aqui em cima em mais, porque já tem algumas aqui já pré-definidas, uma mais escura aqui, mais clara. Basta clicar na posição que você quiser e clica aqui em mais. E aí já está pronto esta cena. Para colocar aqui em 100%, a luminosidade, você pode ver que ela é uma lâmpada bem forte. Aqui em cima você dimeriza ela. Dimeriza aqui, tá? Zen Smart 1. Você dimeriza aqui em cima, tanto no branco frio quanto no branco quente. Só adicionar. No branco frio aqui, no máximo, mínimo, você adiciona por aqui. Bem bacana. Para mudar para RGB, basta arrastar aqui para o lado. Então, eu já mostro aqui que está em vermelho. Eu vou desligar a luz e deixar somente a luminária para a gente ver com mais detalhes. Agora sim, somente a luminária. Tem algumas cenas já definidas aqui, ó, vermelho, amarelo, o verde, e também só arrastar, se quiser adicionar mais uma, basta colocar aqui em cima. É que pela luz da câmera não dá para ver direito as reais cores, né? Mas a luminosidade bem bacana, funciona perfeito, olha só, aumentar aqui também, no verde, vamos mudar aqui o branco quente, só ver que ilumina bastante, né? Branco frio, aqui embaixo é onde eu ligo e desligo, pronto, e aqui é a parte de dimerização, ela está na parte de dimmer. Aqui em cenários eu já tenho alguns já prontos aqui, por exemplo, noite, a parte de leitura, de trabalho, alguns já definidos aqui, colorido e várias outras opções que tem aqui, bem bacanas. Aqui tem a parte de música, né? Se eu colocar uma música, vai tocando de acordo a música, basta clicar aqui em Start, que ele vai utilizar o microfone aqui do celular para combinar as cores, né? Por exemplo, conforme eu estou falando aqui, ele já vai sincronizando com a minha voz. Aqui em Settings, eu consigo definir como que vai voltar o status dele. Vai voltar ligado, desligado. É, para gravar a memória também, você define aqui.
para gravar a memória, como que é? Ele está no vermelho, quando você desligar da última vez, vai voltar no vermelho. Então ele grava a última que foi utilizada aqui. Você também pode customizar para que ele volte na cor que você definir. Só escolher aqui, para estar na parte de cores, ou deixar aqui, por exemplo, em branco, está no branco frio. Quando, se a energia acabar, por exemplo, ou quando eu ligar novamente, qual a cor que ele vai voltar? Vai voltar aqui no branco frio, customizado. Você define aqui também a potência também, você define bem completinho o dispositivo. Aqui também tem algumas cenas que você já pode definir. Eu deixei para ele voltar no último estado. Então, por exemplo, aqui, ó. Desliguei, ligou novamente, voltou ligado. Vou desligar ele aqui, desligar a tomada, tá aqui, vou ligar novamente, ele voltou desligado. Então isso é muito bom, isso ajuda bastante. Ainda aqui em settings, eu consigo definir um agendamento para que ele ligue e desligue nos horários definidos. Você adiciona aqui, basta clicar em adicionar, escolher os dias e horários, dia da semana, e ligar ou desligar. De acordo aí, só clicar em salvar. Em settings, consigo definir um timer para ligar e desligar de acordo com o período que você quiser. Basta clicar aqui em confirmar. E ainda aqui em settings, tem aqui algumas rotinas que você pode definir. Clicou aqui nas rotinas, você escolhe aqui os horários para que ele fique mudando ali. É só ativar os dias da semana aqui, horário, a porcentagem de luz, confortável. Olha só, bem bacana, você consegue definir aqui o passo a passo de toda a iluminação. É muito bom essa rotina que você cria com a iluminação. E o mais bacana também é que você consegue criar grupos, colocar 10 luminárias dessa aqui, então eu crio um grupo e elas trabalham em conjunto. Isso é bem bacana também, tá? Clicando no lápis, eu consigo mudar o nome. Por exemplo, tá aqui como Zen Smart 1, eu coloquei para comando de voz. É notificação offline, permitir localização. O criar grupos que eu falei é aqui, tá? Então você cria grupos para que eles funcionem em conjunto. Quando você ligar um, já liga todo o conjunto. Ou por comandos de voz, tudo mais funciona perfeitamente. Vou dar um comando de voz aqui, por exemplo. Desligar Zen Smart 1. Tudo bem. Desligou, no aplicativo também mostra que está desligado. Ligar Zen Smart 1. Tudo bem. Desligar Zen Smart 1. Tudo bem. Funcionamento muito bom, funciona perfeito para os comandos de voz, é compatível com Google, com Alexa e SmartThings e também com o HomeKit da Apple. Sobre ligar interruptores, essa luminária ela não liga interruptores normais, aí, convencionais, tá? Você pode fazer é adicionar um interruptor desse aqui, esse interruptor de cena. Eu já tentei um vídeo aqui que eu mostrei passo a passo de como eu fiz a integração tanto desse interruptor que eu já tenho e também uma outra luminária da Zen Smart também, que ela tem todas as configurações desta daqui, tá? Eu deixo aqui no card para vocês dar uma olhadinha lá, caso tenha dúvida de como configurar esse interruptor. Esse interruptor ele tem 4 teclas e dá para fazer 3 cenas por canal, tá? Um toque liga, 2 toques desliga, ou um toque longo você muda de cores, ou mesmo a temperatura de cor. E, ou também, se você quiser, eu quero que um liga, outro desliga, ou outro muda de cor, dá para fazer várias cenas com esses interruptores. Mas era isso que eu tinha mostrado nesse vídeo. Se vocês gostaram, deixa um joinha, que isso me ajuda bastante aqui no canal. E se não é inscrito, se inscreva aí, beleza? Você se inscrevendo me ajuda a trazer cada vez mais conteúdo bem bacana para vocês aqui no canal, beleza? Então, meu muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!